Olá pessoal, seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui do nosso canal. A informação que nós temos para vocês que têm seguido aqui o nosso canal MS Notícia é um vídeo onde um homem aparece furtando o som de um carro ali na cidade de Nova Andradina. Eu tenho um vídeo aqui, eu vou mostrar para vocês, mas antes do vídeo eu quero agradecer a vocês que já se inscreveram no nosso canal. Nós somos aqui 442 inscritos. E a nossa meta desse mês é chegar aí a 500 inscritos e assim por diante a 1.000, 5.000, 10.000 inscritos. E eu queria contar com você que ainda não se inscreveu no nosso canal para se inscrever, porque diariamente nós temos notícias aqui de tudo que acontece aqui no estado do Mato Grosso do Sul, tudo bem? Vamos lá para o vídeo então. Bom pessoal, o vídeo de hoje é esse. Vocês viram aí na imagem, né? Onde esse rapaz ele entrou dentro desse carro e aparentemente ele furtou o som desse carro aí. Nós pedimos que as autoridades aí venham tomar providências, se já tomaram, né? Acredito que já tomaram aí até esse vídeo ser postado, já encontraram e identificaram esse indivíduo aí que fez o furto desse carro aí, pessoal. Mais uma vez eu agradeço vocês por ter assistido o vídeo até aqui. Se você não se inscreveu, mais uma vez eu peço, se inscreva, ative o sininho de notificação para que você possa ser o primeiro a receber as notícias aqui do nosso canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo.